Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Militarizando o Mundo. Nesse vídeo, iremos falar sobre o avanço tecnológico surpreendente do Brasil, com empresas brasileiras colocando nosso país em um seleto grupo de nações que dominam a tecnologia nuclear e também em ciência, tecnologia e investimento no setor naval, que poderá colocar o nosso país, muito em breve, entre as superpotências militares no desenvolvimento também de submarinos nucleares. Mas antes, eu gostaria que, se gostar desse vídeo, já deixe o seu like, pois a cada curtida que você der nesse vídeo nesse momento, fará com que o YouTube entregue esse vídeo a outros inscritos nesse momento e você ainda ajudará de graça no crescimento do nosso canal e também não custa nada. Então, deixe o seu like. Mas caso não for inscrito ainda, seja muito bem-vindo, se inscreva, ative o sino das notificações, faça parte da nossa família. Nos últimos anos, o Brasil tem testemunhado um notável avanço tecnológico, especialmente no setor de pesquisa científica, no foco do desenvolvimento naval. Empresas brasileiras como a Nuclep e a Amazul têm se destacado nesse cenário, impulsionando nosso país para a vanguarda da inovação naval. Com um olhar para o futuro, o Brasil está rumando para se tornar um pioneiro no desenvolvimento de submarinos de propulsão diesel elétrico e mais também, ambiciosamente, em submarinos nucleares já nas próximas décadas. Essa visão não é apenas uma fantasia, mas um plano estratégico delineado pela Marinha do Brasil, que foi anunciado entre 2010 e 2011, quando a Marinha do Brasil anunciou que iria desenvolver não só porta-aviões, mas também vários submarinos dieselétricos e também até 5 submarinos nucleares, todos fabricados aqui no Brasil. Este projeto estratégico visa não apenas a modernização da frota submarina brasileira, mas também a expansão de suas capacidades. Sobre esse plano, a Marinha do Brasil tem uma intenção de adquirir até 26 submarinos, incluindo até 5 submarinos nucleares, mas esse projeto é um projeto de muito longo prazo, pois como já sabemos, a Marinha do Brasil está com seu orçamento de defesa muito apertado, o que levou a nossa Marinha a desativar 3 submarinos antigos no 2023, além também de desativar um de seus maiores navios de desembarque de tropas e também de blindados nesse ano. O potencial de tal empreendimento enorme é alcançar um sucesso nessa empreitada, e o Brasil não apenas fortalecerá sua posição no cenário naval internacional, o potencial de tal empreendimento é enorme. Ao alcançar o sucesso nessa empreitada, o Brasil não apenas fortalecerá a sua posição no cenário naval internacional, mas também elevará a sua marinha para um status de superpotência. A capacidade de operar submarinos convencionais e nucleares representaria um marco histórico para o nosso país, conferindo-lhe uma influência em uma presença marítima sem precedentes. Empresas como a Nuclep e a Amazul desempenham um papel fundamental nesse processo, contribuindo em sua expertise e inovação para o desenvolvimento dessas tecnologias avançadas. Se o nosso país conseguir concretizar esse projeto ambicioso, será um testemunho de potencial tecnológico do nosso país e de sua determinação em posicionar como uma potência naval global. O futuro dos submarinos brasileiros é promissor e o nosso país está pronto para navegar em águas nunca antes exploradas, impulsionado por uma visão de liderança e inovação no campo naval. Na LAD Security e Defense 2024, que ocorrerá aqui no Brasil, a Amazônia Azul Tecnologias, ou Amazul, se destaca como inovações tanto no campo de tecnologia nuclear e também no desenvolvimento de submarinos, demonstrando sua posição de liderança e compromisso com a segurança nacional. Durante o evento realizado no dia 2 a 4 de abril, na Transamérica Expo Center, em São Paulo, a empresa apresenta seus mais recentes avanços e projetos reunindo profissionais de segurança e de defesa na América Latina. A presença da Amazul na feira não apenas ressalta a sua excelência tecnológica, mas também evidencia o seu compromisso com a defesa nacional e a soberania marítima do Brasil. Essa empresa
vem desempenhando um papel crucial no fortalecimento das capacidades nucleares e de defesa do Brasil, por meio de iniciativas estratégicas como o Programa Nuclear da Marinha do Brasil e o Programa de Desenvolvimento de Submarinos, o PROSUB. Em destaques, a Mazul apresenta seus progressos como o PNM, incluindo, é claro, a construção e operação de uma planta nacional de geração de energia nuclear, bem como o desenvolvimento de combustível nuclear. Projetos como o do Laboratório de Geração Núcleo Elétrico, o LabGene, e a Unidade de Produção de Piloto Hexafluoreto de Urânio, o SEXA, são exemplos do compromisso da Mazul para garantir a autonomia do nosso país na tecnologia nuclear. No contexto do PROSUB, a empresa contribui para o desenvolvimento da planta nuclear embarcada PNE e busca parcerias para aumentar a nacionalização dos submarinos, consolidando sua posição como parte fundamental da base industrial de defesa do nosso país. Além dos avanços técnicos, a Mazul destaca sua metodologia premiada Gestão e Conhecimento Implacável, não apenas às instalações nucleares da Marinha do Brasil, mas também em outras áreas que requerem a proteção e disseminação do conhecimento crítico. E isso posiciona como uma das consultoras de destaque na área, capaz de apoiar a base industrial de defesa do nosso país na gestão eficaz do conhecimento. Na atuação da Mazul, vai além do aspecto militar, envolvendo também programas nucleares brasileiros e iniciativas voltadas para melhorar a saúde, qualidade de vida e geração de energia elétrica, destacando seu compromisso com o bem-estar da sociedade brasileira. Esse grande avanço do Brasil no setor nuclear tecnológico vem surpreendendo vários países do mundo, com claro destaque para as potências ocidentais como os Estados Unidos, França e até mesmo a própria Rússia. Como já sabemos, tem países incomodados com o programa nuclear brasileiro, como é o caso da Argentina, onde o Brasil tem uma parceria de longa data com os argentinos, após quase ambos os países, entre a década de 70 e 80, enfrentar uma corrida nuclear aqui na região, com esses mesmos países se reunindo e firmando parcerias estratégicas, com isso esfriando e não gerando uma corrida nuclear aqui na região. Nosso país se firmar um acordo nuclear com a França, além também de ter o apoio nuclear da Rússia, o nosso país aí sim irá decolar nessa área que é tão necessária e essencial para o nosso país, um país rico com dimensões continentais e que merece muito ser uma grande potência militar, econômica e em várias outras áreas. Se gostou do vídeo, deixe o seu like. Se não for inscrito, inscreva-se agora e também ative o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. E até o próximo vídeo.